Vamos lá, galerinha. Questão 10 da PUC de 2016. Essa questão ela é super interessante e vamos prestar atenção nela. Tranquilo? Vamos lá. Mais do que classificar os compostos e agrupá-los como funções em virtude de suas semelhanças químicas, a química orgânica consegue estabelecer a existência de inúmeros compostos. Um exemplo dessa magnitude é a isomeria, que indica que compostos diferentes podem apresentar a mesma fórmula molecular. A substância a seguir apresenta vários tipos de isomeria, algumas delas perceptíveis em sua forma estrutural e outras a partir do rearranjo de seus átomos, que poderiam formar outros isômeros planos. Ele deu para a gente essa estrutura que você está vendo aí e ele fala assim: a partir da estrutura apresentada, as funções orgânicas que podem ser observadas e o número de isômeros opticamente ativos para o referido composto são respectivamente. Então, pessoal, ele está fazendo para a gente duas perguntinhas. Ele quer saber quais são as funções orgânicas presentes nessa estrutura e ele quer saber o número de isômeros opticamente ativos. Pessoal, vamos começar a partir das funções orgânicas. Eu observo que eu tenho duas funções orgânicas importantes aí. Eu tenho uma função orgânica que a gente chama de ácido carboxílico. Ácido carboxílico. Aí você diz assim: Flávio, como é que eu sei que eu tenho o ácido carboxílico? Que o ácido carboxílico, pessoal, apresenta esse grupo aqui, ó, C-O-OH. É um grupo que a gente chama na química orgânica de carboxila. Carboxila. Opa, vou apagar aqui. Deixa eu apagar. Cadê? Opa, deixa eu apagar aqui. Carboxila. Estou apagando para ficar bonitinho. Carboxila. Tranquilo? Aí você fala assim para mim: Flávio, onde está esse grupo carboxila? Galerinha, esse grupo carboxila está aqui. Isso aqui é um ácido carboxílico. Beleza? Isso aqui, ó, é outro ácido carboxílico. Turma, preste atenção no que eu vou falar agora. Identificar a função é fundamental para a gente. Beleza? Então a gente tem aí ácido carboxílico e a gente tem, pessoal, um outro grupo, que é esse grupinho aqui, que a gente já viu numa questão da gente dessa nossa playlist. Esse grupo aqui é um grupo funcional chamado de amina. Amina é todo composto orgânico que tem um radical orgânico ligado a um grupo amino. Tá aí. Então você tem ácido carboxílico e amina. Aí preste atenção. Na letra A você tem ácido carboxílico e amina. Pode ser letra A. Na letra B não pode, porque na letra B ele fala álcool, cetona e amina. Aí você fala assim para mim: Flávio, relembra a função álcool? Relembro. Agora, álcool é todo composto orgânico que tem o grupo OH, a hidroxila, ligado a um carbono saturado. Beleza? Flávio, relembra aí a função cetona? Relembro. A função cetona, pessoal, apresenta a função carbonila, C-O é carbonila, entre carbonos. Está aqui o grupo funcional cetona. Flávio, aqui eu tenho, na letra C, eu tenho ácido carboxílico e amida. Opa, a gente não tem a função amida. Aí você fala assim: Flávio, recorda para mim a função amida de novo, viu? C-O-N. Aqui é a função amida, tá? Letra D, ácido carboxílico e amina, pode ser, beleza? E na letra E não pode, que ele fala álcool, cetona, amina e 2, beleza? Então, quem vai definir se é a letra A ou se é a letra E é o quê? É o número de isômeros opticamente ativos. Turma, e a gente descobre o número de isômeros opticamente ativos através de uma fórmula, que é 2 elevado ao número de carbonos quirais. Só que aqui, pessoal, a gente tem um detalhe importantíssimo. Qual é o detalhe que a gente tem aqui? O detalhe, pessoal, é que nessa molécula você tem 2 carbonos assimétricos. Você tem esse carbono aqui, que é o carbono assimétrico,
E você tem esse carbono aqui, que é outro carbono assimétrico. Aí você diz assim, Flávio, esse carbono aqui do meio, ele é assimétrico? Não. Por quê? Porque esse grupo que eu estou circulando aqui é igual a esse outro grupo aqui. Então, esse carbono aqui do meio, ele não é assimétrico. Os carbonos assimétricos são esses dois que estão marcados aqui de preto. Só que aqui tem um detalhe. Esses dois carbonos assimétricos, pessoal, eles são iguais. Esses dois carbonos assimétricos, eles são iguais. Como esses dois carbonos assimétricos, eles são iguais, o número de isômeros opticamente ativos que nós temos nessa molécula vai ser igual a 2. Que aí, pessoal, a gente tem o nosso terceiro caso, que é o caso com moléculas com dois carbonos assimétricos iguais. Então, o número de isômeros opticamente ativos vai ser igual a 2. Beleza? Resposta correta, letra A. Valeu, gente!